Só um dia por ano, cara. Só foi uma prévia, sabe? Infelizmente para você, há um dia por ano. E só comemora comigo quem paga. Kraken. Deixa quieto então. Banquei em blá blá, força pica é nossa. Pode ser. Que sabe? É, acho que vai fazer o boi rolo, então aqui tanto faz. Caralho, o tio Mizuno tá lá, velho. É outra pessoa. Outros caras. Tô aqui agora. Cara, acho que pode banir Lifion, né? Grandes emoções. Eles vão banir Pega a árvore de Flash Pick. Pega a árvore de Flash Pick se eles banem Crust. Eles não vão. Sai muito. Sai. Os. Sai, Yuri. Caralho. Beleza. Vou deixar meu pick por último. Ah, não, a gente. Ah, não, eles baniram o Crestus. Que é isso? Entendi esse áudio aí. A panela caiu, acredito eu. Ah, cara. Não, qualquer coisa a gente bota essa silva no top. Mas essa aí daí, não é? Pode Já ser vou também. Com o meu pique aqui, velho. Para que eles podem pagar speed, tá, né? Fica sensacional. Jogo de Around the não, Rosina? Jogo, mas. É, a gente vê pouco Around, né? É, a gente joga com nenhum Around, não tem problema. É só ataque ou Spirit. Ah, puxar o Tega. É isso. O cara vai puxar o Tega. Aqui é foguinho, tá, Robots? Uhum. Tem que ser foguinho. Eu pego mais dependendo da comp inimiga, tanto que o Around que eu mais jogo é Scyther ou Scyther. Entre aspas, também tem Blaze, que é mais o meu Blaze que eu não confio muito, velho. E os outros Arounders eu jogo mais pro top mesmo. Mimikyu ainda tem que treinar, ah, mas... Tem o Dragonite, né? Não sei se tu joga. Também. Ah, voltando, né? Apareceu assim. Algumas vezes. Uhum. Ontem o cara jogando Dragonite deu uma saudade, velho. Eu era mento essa porra, né? Cara, é que Dragonite depende do time. É, na verdade, qualquer um. Cara, é Grident top nessa porra? Deve Sim, ser, é né? Grident top. Esse levato, vamos levar um 6 stack nas costas. Pô. Eu queria Coisa muito boa. Viver o Fox, mas os caras tiraram, velho. Tem alguém com o microfone bem bugado, velho. É o meu, será? Não sei. Eu vou estar aqui. Ver. Tipo um barulho de televisão, é isso? É, pode ser que seja televisão. Tá no seu. Ok.
Stack Free. Deve ser a Alexa tocando no fundo. Peguei. Eu não sei como tu pega esses farm, velho. Tô dando um backbot, tá, o top? A gente tá sem visão do jungle aqui ainda, né? É. Não fica muito pra cima, pra cima eu acho. A Gleice tá aqui. Peguei a grande. Ela tá com a outra skill, tá? A de pulinho. Ice Wind. Imaginei. Ah, ela flechou, velho. Não dá pra vir. É só eu morro. Mas eu peguei dois stack, tá bom. Tirei o neutro deles. Eu mato? Eu não vou dar flash. Não quero dar flash ali. Pior que eu acho que dava, velho. A árvore evoluiu, mas ok. Jogar seco é sempre bom. Place ainda tá aí, mano. Meio meu. Ah, e ela tá 6, mano. Eu não vi ela pegando 6. Gleison foi pro meio. Só tá a Gleison aí, tá? Flash. O top foi atrás. Gleison flash. Ela provavelmente tá fazendo meio. Eu peguei 3 pequenas, ela só ficou com a grande. Ela voltou pro top? Não apareceu ainda não, está sem visão. Precisa. Voltou, ela tinha usado a skill ali no mapa. É não, ela tá bot, velho. Nossa, cara. Ai, mano. Essa call dela voltar pro top. Mas eu vi ela, viado, usando a skill. Mas... Eu acabei morrendo por aquela. É muito rápido, errado. Então. Mais rápido que relaxou, você tem. Relaxou. Eu quero só pegar meu set, velho. Tu pega set. Peguei set. Tá descendo. Tem dois top ainda, tá? Estão fazendo já, tá? Já estão fazendo objetivo. Eu não tenho ult, mano. Não... Minha vida. Pra engatear muito. Furacão também. Me atrapalha. Boa. DPS, eu pulo na Gleison. Eu não mato ela, mas eu atrapalho tem ela. Tem um arrombado aqui comigo, velho, um Grident. Ah, resetou essa porra. Tá de sacanagem. Minha vida. Gleison gastou ult, pelo menos, mano. Não deixa a Delphox pegar 9. Mata a Delph embaixo? Você consegue? Boa. É, mas... consegui roubar, mas eu morri. Chega. Eu não consigo pôr ali. Nice. Ah. Subindo. Meu primeiro estágio, mano. Tô subindo, tô quase 9, mano. Eu tô fazendo ainda. Tem um Slobo por aí. Slobo tá bot. Cadê o Fox? Tá aqui, Grident. Meti a flash em 2 ali. Acho que dá pra startar aqui, não? Eu vou puxar aqui. Ai! O Slug tá subindo, tá? Ele ainda tá level 8, mas pode pegar 9 a qualquer momento. Ai, a Delphox subiu, tô solo aqui atrás, velho. Que porra é essa? Blissey ult, tá? Blissey ult. Que é Delphox? Eu tô solo, mano. Tô sem flecha, tá? Ela tiltou solo pra tirar da torre. Faz sentido. Não ganha pressão.
Elas estão aqui ainda. Uhum. Não, não sei se vai ter pro árvore. Nice. Gostei. Ah, tá Gleice embaixo. Eu tô meio de Slowbro, tá? Eu não morro. Morri. Morre porque a Gleice tava embaixo. Ai. Boa. Só segurando. Tenta dar o máximo de poke que conseguir. Pensar em flash. Deixa eu pontuar aí. Tentar, né? Se der. Só se espalha aí no mapa. Ponto aí. Oh. Ah. Boa. O meu último time, acho que eu pego ainda. Tu pega. Eu vou deixar a Balto aí na jungle. Vou te dar a Gleison. Vocês conseguem sair? Nossa, esse... Gridet embaixo. Eu tô sem vida, velho. Sem vida e sem flash, então eu não posso ajudar, não. Eles estão fazendo Gridet top, mano. Eles estão fazendo top. Ok, ok. Eu vou... Acho que eu quero pontuar aqui nesse... A gente consegue, será? Consegue, que tava todo mundo top. Eles vão descer agora pro objetivo do bot, provavelmente. Não, não, eles estão aqui. De 34. Eu vou começar. Eu vou startar bot, então. Tem dois aqui, tá? Vou tentando chegar aí. Então, Fox, eu tô na base pra nada, velho. Eu acho que o último aqui é o Regelec, mano. Boa informação, velho. Eles não têm ult. Na verdade, o Fox não tem ult pra engajar. Eles estão no meio, cuidado. Ó, Delphox e Gridet não tem ult pra engage, dá pra gente iniciar, mano. O Gridet gastou ult, tô mano. Com 85% de ult. É. 2,40. Ele gastou ult 2,40. Eu acho que tem, velho. 93. Acho que a gente bate aqui pra chamar. Cara, eles têm ult bliss aí. Tô batendo só pra chamar. A gente tem um smite. É. Já tô sem ult da Blitz. Matei o Slowbro. Nice. Tem um grid em mim. Delphox veio em mim também. Tive que flashar. Cara, só joga pra trás. Joga pras nossas bases. Ult Delphox. A Blitz não tem ult e a Gleison também não. Gridet vai ter ult agora. Ult do Slowbro. O Slowbro voltou? Acabou de informação? Ah, o Gridet em mim, Gridet em mim, Gridet em mim. Eu vou te ajudar. O Slowbro atrás. Eles estão fazendo. Quase no final. Ai, caralho, eu tomei telecinese, eu não tô de furril. Pode tirar as coisas? A gente tá menos de 100, velho. Acho que a gente é impossível, mas só tenta. Meu Deus, os gringos só farol foge, acho. Eu só ult da Blitz ali naquela hora, tentei mãe morrendo, não gastei com o meu flash pra errar. Cara, mas a gente teve que lutar 4v5, velho, por causa disso. Esperava um pouquinho, esperava meu poke, tá ligado? Acho que ia esperar o poke mais a entrada do Trevenant, em vez de tu entrar, deixa o cara gastar tudo na árvore. É. Eu também fiquei longe do desse dói no final ali, o Grinch matou porque eu me afastei. É, me deixaram sozinho, velho. Ah.
O cara é mono desse do AI, velho. Nossa. Tem. O Rowlet. Um ban desse do AI. Ah, bani. Não, ban. Gastões é o banjo, né? Ah. Não tem. Mimikyu? Os caras não gostam de Mimikyu, velho. O que é o bano aqui, velho? Acho que lixo. Ai, tiraram os lombros, cara. Tiraram os lombros, mas eles podem ver o Shackle Fable, né, mano? Qual o mestre VP, mano? Ah, mestre desde 95, quer dizer. O VP é outro. Metagross. Blastoise Dragon? É. Pega Blastoise. Isso. Nossa, mano, eu quero muito pegar um Speed aqui, velho. Meu Deus. Mas aí a gente teria Double Speedster, mano. Sim. Qual o problema? Sem problema nenhum. É. Cara, pra... pode puxar o Dragonite se quiser. Mas puxar o foda é que tem a... A vela ali, velho. Vai vir Clefable se eu puxar esse daqui, quer ver? Olha, é, isso aí é bom. Não, não, era Blissey, velho. Era Blissey? Ah. Era ah, Blissey, velho. Tinha trocado já. E pegaram o Mewtwo? Deus, ah, pegaram o Mewtwo? Covardes. Pegaram o Mewtwo, beleza. Covardes. Todos. Beleza, pegaram o Mewtwo, beleza. Querem brincar de X? Vamos brincar de X então. Covarde. É porque eles é porque o mestre desde 95 tá em live, mano. Deixa eu dar uma olhada se é isso mesmo. Mas tá em live, vai estar tendo live da DMX. É, mestre desde o 95 tá em live. O suporte ali, velho? Os caras não vão de suporte? Caralho, mano, vai ter um filme no anime aniversário! Eu não passei aparelho. Grave. Pra caralho. Ué, tem três tops? Tu viu o Mime só aqui. Tem três tops? Peguei. É, só tem um Mewtwo no bot, só tem um Mewtwo no bot. Tem três tops, mano. Eu vi o Xande fazendo recuado ali.
Apareceu os skills dele. Tando com o Marvin pela jungle aí. Ele bateu no recuado dele. Volta, volta, velho. Peguei o neutro aqui. Ó, oh, o meu Metagross tá aqui, Metagross tá aqui. Tem 3 bots agora. Tô 5, esses caras tão fodidos agora. Acho que tu fica aqui, acho que tu fica aqui. Ah, eu bati no de trás. Pega tempo lá da beira? Dá tempo, dá tempo. Nice. Ai, eu tomei bagulho do Mewtwo. Não quero brincar, não quero pegar Mewtwo, agora aguenta. Sei que eu usei. Não, tô de stack não. Eu tô de double attack. Eu mano. É isso, eu tô 7 já, velho. Vai meio aí, Bunt, eu vou ficar aqui no top. Fiz 2 buffs, tô meio. Vou descer nesse metagrave aqui, não vou deixar ele estacar frio, não. Ai, meu Deus, tem 3 meio. Tem 3 na jungle deles. Ai, voltou, né, cara. Ué, tu matou? Estão aqui. Não matou. Meu Deus. Quase não. Acho que eles vão passar top. É, eles vão tudo top, tá, velho? Cuidado aí, mano. Sabe, fica na torre, cara, fica na torre. Eu vou lá pra cima. Beleza. Esse do aí tá aqui mesmo? Eu vou junto também. Tá, eu faço solo, bot, então. Faz solo aí. Ó, tem um Metagross indo por baixo. Eles estão fazendo já. Cobrar esse mine. Os amigos não querem pegar EX, então vamos pegar EX então. Eu sei brincar também. É guerra de XD que eles querem, é guerra de XD que eles querem. Eu vou fazer o Rev, tá? É coisa? Fiz um triple aqui. Aí. O de ult. Eu tenho ult, tá? Uhum. Ult aqui também. Inútil me viu. Vai entrar quando mais me terminar. Tô cego. Ai, caralho. Minha mãe me chamou no meio do bagulho. Que fala? Volta, depois eu esquento. Ai. Volta aí, vai voltando aí.
Ok. Engraçado, mano. Eu acho muito engraçado, velho, que Scarf é o único item que abusa da skill, velho, de um Pokémon, velho. Pra ficar ninguém bot? Tô farmando meio aqui. Acho que eles estão todo mundo top já. Tá, tá todo mundo top. Resetou um pouco. Eu errei skill, mano. Preparei a escadrinha. Entrou lá, velho. Tem 15. Pontuei. Ai, sério? Ah, pão, você volta ainda, pô. Ah, nossa, velho, eu não vou ter ult. Sepa. Estão vindo pra cá. Tá todo mundo no top. Cara, se vier nem de pato aí. Tu é deixa. Demais, okay. Pode é. Deixar derrubado. Inverteram. Preciso de um pouquinho pra minha ult, velho. Eles podem farofar, tá? Red. Será que eu acho que vai dar tempo? Eu já peguei, já peguei, já peguei. Boa. Eu vou chegar pelo flanco. Ai, eu cancelei minha ult sem querer, velho. Meu dedo escorregou. É sacanagem. Gente, alguém ajuda aqui atrás? Tô contigo, tô contigo. Isso vai ser o suficiente, mas. Ai. Aí complicou agora. Ah, tem Mewtwo. Metagross tá em mim, tá? Mas me já ultou. A gente tá muito separado, o... velho. O Chandelure tá indo pelo top, tá? Uhum. Eu acho que eles tão querendo dar follow up em mim, velho. Volta à base. Ult do Chandelure? Mataram a árvore. Espera, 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 joga, espera eu chegar pra avançar. Passei com um de novo, vai tomando aqui. Matei, matei o Mime. Estão fazendo recosa, parece, hein? Não consegue pegar a visão lá? Então, estão fazendo. É o... Até grosso. Tá. Boa. Só defende as torres. Pega esses aí, brother. Vai lá. Pega, bobo. Pega meu tio aí. O X não fez nada, nem marca ponto. Achou que não seria cobrado por pegar meu tio, velho? O cara foi cobrado. Cobrado pela covardia. Eu
Então pega meu choker no cigarrete no dedo. Isso aqui então. Tem Blastoise, tem Blastoise. É, eles têm dois roubados, a gente tem um. Não, a gente tem dois também, que a gente tem Leafon também. Nossa, a gente tá sem ataque, mano. O ataque sou eu. Vou de Solar Blade. Fica atacando Solar Blade longe, é isso. Agora que tem Espa lá, Espa é meio foda. Espa é chatinha pra caralho. Espa é chatinha. Eu vou estacar, tá? Blastoise Defender Bot. Tirei a passiva da época. Ai, sério, mano, que meu auto-ataque não pegou. Perdi tempo fazendo isso. Qual skill que a Espion tá? Ah, tá de história ali. Ah, beleza. Beleza que ele pegou isso, velho. Pega o 4 aí. Ai, eu perdi o combo. E aí? Nossa, a carada tava top. Eles vão ficar recuados, eles não vão querer avançar. Morre aí, otário. Ai, que merda. Sai daí. Flash da Espion. Espion tá 6 já, né? Tô indo nesse meio aqui. Minha oscarada de bomba. Tá da Edelgoz e pelos olhos aqui. Vamos pontuar aqui então, a gente não vai não, tá? Peguei uns 3, velho. Nossa, tem 4 aqui. Eles vão descer tudo. Ou não, né? Eu. Ah, Bolt tá ficando full stack aqui, eu vou descer pra ajudar. Tomei algum controle, velho, que me fez perder combo. Não sei qual foi. Tomaram no corpo. E pô, kill. Não fui eu. Eu só comi metade. 7? 7. Ah. Tô de ult, velho. Eu ainda não. Deixa eu pegar a Barry mesmo. Quem acertou a nossa Barry? Tirei metade, é justiça. É negócio de Cotton Sport, velho. Tô batendo pra chamar. Caralho, eles tão flechou, mano, junto.
É nosso. Eu não posso pontuar, não. Cara, tá indo aqui, né? Tô sem cura. Vou fazer uma meio, tá? Eles estão fazendo top. Tá só o meu ascarada lá. Ah. Tinha eject ainda, mas tá bom. Garantido. Tinha 4 bots, velho, então. Dificilmente eles quebram isso aí. Eu matei minha ascarada na ult, tá? Eu queimei minha ult. Gastar está 7 ainda. Pode ir pra jungle, a gente segura. Ó, estão muita gente no meio. Eles estão vendo tudo o bot, velho. Se pá. A gente vai pontuar aqui mais um pouco e vamos descer. Vai ficar por 10 aqui o top. Uhum, beleza. Joga pra trás. Boa. Nice. Ai, bastante vezes pra ter move speed pra caralho, mano. Todo mundo. Ai. Eu quebro o top. Tem 4 bots ainda, velho. Os caras só vêm bot. Que porra é essa? Os caras morrem e volta bot, né? Nossa. Daí veio os 4 só pra me matar. Eles nem forçaram a torre. Vai entender. Bastante tá aqui embaixo, tá? É. Eles estão forçando agora. Eu tô sem ult pra isso aí, tá, velho? Tem que ser muito bom. Deu uma escarada e do banjulho. Bastante. Nossa senhora. Vamos falar de algum deles aqui, ó. Lassaz deu B. Tá up. Flecha da Espia. Eu tô contigo. Ah. Vamos aqui na jungle deles? Tem 2 bots por enquanto, tá? Estão aqui. Ah. Uhum. Opa! Morre aí, otário. O Lassar está aqui no bot ainda, tá? Minhas caradas gostam dele e é o negócio top. Meu Deus, eu errei. Eu vi. Eu errei muito feio. Dá certo que vai me solar, mano. Eu vou entrar quando eu tiver cut. Ai, sério? Eles lutaram tudo, velho. 2,50. Eu também lutei 2,50. É que eu deixei. Deixa entrar. Deixa entrar. Deixa entrar. Ué? Tá entrando na nossa jungle, velho. A gente cobre esses caras aí. O Ashman flechou. Preciso de ult, moleque. 50%, eu acho que eu pego na berolinha. Dá tempo de fazer isso aqui, não. Mas com... eles têm comp de farofa? Não, né? Tô 14, velho. Não tem abelha bot. Eu vi alguém aqui. Blastoise tá nesse L. Agora tá. Provavelmente tá. Eles devem estar todo lado deles, tá vendo?
A negócio dos Blastoise tomaram muito dano, então eu sairei de baixo. Vem aqui, ó. Eles estão todos ali embaixo, eles estão todos ali embaixo. Vou pegar o flanco aqui, velho. Opa! Ah, o coisa tá indo aí? Tô todo na jungle deles, velho. A história entrou sozinho. Estão voltando aí pra baixo? Não tenho visão, cara, tô na pior. E também não tô muito, não tô bem posicionado. Ó, o Astral. Ó. Ó, oh, gastei duas ultimin, gastaram duas ultimin, velho. É o Degoz e a... Tá? É o Degoz e a Espan gastaram ultimin. Eu gastei a minha, tá? Eu tenho que ir base, tá? Do... Eu tenho que ir base. Gata ult, tá? Acho que... Não sei se vai fazer, sai não, sai pra pontuar dois. Dois sai pra pontuar. Alguém mais pontuar lá embaixo? Por cima? Ah, tá, não vai conseguir, não. Meu Deus, entrou. Oh. Eu timei certo. Quando dá pra pontuar, dá pra tu pontuar quando o cara lá. Se tu começar a pontuar quando o cara aparecer dois segundos. Ah, se a resposta sem vida, a resposta sem vida. Não. Jogo mentiroso. Não, não jogo teu, é teu ovo não pegou, velho. Nem que o jogo é mentiroso, o ovo não pegou. O jogo é ruim. Não tinha range. Fiz um canto do outro lado. A gente ganhou. Sabe de quem? Do artilheiro, reverência do futebol do Brasil. Falando, velho, não tem problema dois pistas não. Na verdade, tem dois times que eu não gosto, que não conseguem lidar muito bem com o Speedster. Mais dois. Inclusive, a própria Luminosity jogava com essas comp de dois Speedster e dois Defender. Vou dar um exemplo de um cara que não sabia lidar com comp de dois Speedster. Cara muito bom, sabe não? O quê? O Leão muito... Mano... Dois Speedsters, podia estar top bot vencendo contra dois Speedsters, o Leão sempre trollado. Só que a comp que a Luminosity usava era Leafy no bot e Mascarado na jungle. Ó. Do nada Mascarado. Eu não queria de Mascarada mais não, deixa eu ir com isso aqui, meu. Mascaralho. Ou eu vou com a Mascaralha? Aí vai. Vou ser cringe. Irei ser cringe. Ah, DFT? Os homens. Ah, Boltz, teus amigos. Teus antepassados aí, Boltz. Você também era? Conheço ninguém. Não tô entendendo. Explanou, hein, Zima? Caralho. É o quê? O cara meteu o maior calazão, nem respondeu, Baiano. Só saiu. Só sumiu. Oxi, eu não subi não, velho. Eu falei. Subiu pra caralho, o próprio Baiano falou. Pô, eu tentei juntar o time, mano, ninguém aparecia. Nesse ponto. Tá tranquilo, aconteceu a mesma coisa na SKS. Pô, eu fiquei 4 dias seguidos tentando botar moral no time, tentando puxar pra cima, mano, ninguém veio pro ninguém vinha pro treino? Tá, aí eu falei, Duarte, aí eu... Tinha o Duarte no time dele, da risada, vamos lá. Aí, mano, eu falei, ah, foda-se, mano, eu não vou fazer nada. Errado eu tô? Não.
Acho que eu morro aqui. Meu Deus. Ah, ele flechou, mano. Senão eu ia sair vivo. Nossa, mano. Vocês ganharam. Eu vou gankar bot, tá? São muito avançados. Tô com dois stack, velho. Então eu considero um win. Roubaram a fruta aqui. Caralho, boa parede. Sim, boa parede. Deixa eu pegar esse. Mais parede, mano. Acelera um pouquinho que eu fico. Tô atento a impedir esse stack de cidade. Tô quase 7, tá? Eu tô dando regank. Eles estão em mim aqui, velho. Eu tô dando regank, tô quase 7 aqui. Ok. Eu não te ajudo não, só quero pegar a 6 primeiro. Caralho, retiraram do combo. Culpa, perdeu o focus. Tô 6, é isso. Mano, eu vou pegar teu blue aqui, tá? Tu tá com muito... Ah... Eu quase consegui ganhar a play, tá? My bad. Ah, tá. Acho que eu repito 5. Meio, a gente não tem ninguém nosso, né? Nem eu. O Talon Flame, acho que foi fazer jungle dele, que ele tava... Ficou muito tempo aqui. Tomei no cu. Meu amigo! Ai, velho, ele pegou na pontinha, mas mano, os caras quase tomaram outplay do século. Então, ele foi burro de ter voltado? Foi. Com certeza foi. Tô descendo aí, velho. Árvore flash, tá, mano? Árvore flashou o vento, mano. Sem visão aqui do Rupa, tá? Ok, mano, eu não gastei full heal, velho. Joguei mal. Blaze e quem Rupa estão aqui. Ai, tem 3 bots. Apareceu a... O pássaro. O pássaro. Eu devia também ter... joguei mal. Eu não devia ter ido, não, mano. Vacilei. Eles estão fazendo? Não, não estão fazendo ainda. Não, ainda não. Eu tô chegando aí. Mano, eu tô quase 9, velho. Se eu pegar mais um ou dois farms, eu pego 9. Tô 9, eu vi. Tu tomou uma ult ali, mano. Pássaro, não gosta de bala de vaso aí. O cara tá me fazendo. Cara, tô conseguindo jogar bem contra o Pikachu, velho. Deu 12. 19,40. Não, 23. Ah, é, já foi. Deixa eu agora que eu fui ver que eu tava com 23, meu... velho. Você é um deus. Olha só o que você fez aí no top sozinho. Meu Deus, ele pegou. Ué, cara. Blaze é. É DFT, então... né, mano? Então. É um Blaze que. Perdendo smite. Não, mano, no jogo, eu sou muito também com essa porra. Mano, eu tenho esse boneco aqui, tá, velho? Eu tenho esse boneco aqui. Ah, velho. My bad. Nossa, obrigado pela cura. Ah, não, ele saiu daqui, tá? Pode entrar que eu te ult, se for. Ah, eles subiram. Alguém subiu no portal, velho. Te ultei no meio do teu combo. Animal. Não sei problema. Chegando aí no top. Usaram tudo no clone. Sem isso, tô. Vou dar um. Agora. 40-40. Foi 40-30. Foi mal, mas eu tenho um stack. É isso. Tô full stack. Sem problema. Pô, tu tá 12. Também, né? Não tô fazendo minha jungle. Pô, morre, diabo. Pior que eu nem tô farmando. Eu peguei esse nível matando os caras mesmo.
Eu também não tô farmando, mano, mas aqui tu tá com 5 kills. Pássaro, eu tô no vento aqui, tá? Foi no clone! Pássaro tá voltando aí, tá? AT2. Precisava dessa ult? Não. Talvez não. Ligo? Mas também não. Garantimos. Precisava da ult? Não. Ligo? Que também não. Não, pera, vocês estão falando da minha ou vocês estão falando da de vocês? Não, da minha, porra. Aqui. Eu tenho pra dar DPS no. No Red. Imagina. Ult da árvore, tá? É, árvore eu tô. Meu Deus, tá todo mundo top, velho. Deixa eu ir base aqui. Ou não, vamos passar isso aí. Cara, quase matei, velho. Acertei um combi bonitinho aqui. O Rupo ultou lá, velho. Como se a gente fosse pra esse Regi Electron. Como se a gente ligasse pra esse Regi Electron aí. Então. Tá bom. Ai, eu tô T2. Eu não tô mostrando aqui T2 não, tá? Ah, ele vai botar up também. Nada, o Pikachu gastou um flash aqui, velho. Meu Deus. Nossa, eu vou botar up ali se quiser pegar. Olha o disrespect. Ah, eu não consegui acertar o... Mano, o Pikachu tô, tá? O Pikachu tô. Ah, o pássaro também. Gente, eu não tô aí porque eu tô sem vida, tá, velho? Vocês estão com dois a menos. Ah, e o farm sumiu. Tá bom. Eu volto. Cuidado com esse time aí. É, mano, isso não é hora de lutar não, mano. Deixei o Rupamia, queria tirar ele. Jogaram na torre. É, os caras estão vindo pra cima, velho. Ulta! Ulta pra não morrer, velho. Alguém olha o objetivo? Eu tô olhando, eu tô olhando. Ninguém fazendo. Eu vou focar mais na cru do que tentar tirar o portal deles. Uhum. Guardar ovo aqui. Fica chute de novo. Caralho, ele quase me matou, velho. Tem aqui base aqui. Tem vida. Já percebeu? Eu não vi o uso da roupa ainda não, hein. Não, gastou agora. Ah, gastou agora. Lá, mano. Cara, pra cima das pedrinhas. Sorry. Ai, morri. Pássaro aqui. Pássaro. Apontou a Izzy, mano? Não sei. Não, o Talon voltou. O Talon não. Não, o Talon. Não, o Pikachu voltou. Ah, não. O Pikachu voltou. Tá aqui, tá aqui. Ai, flechou. O Pikachu pulou pro meio, velho. Coitado. A árvore também pulou, velho. A árvore também. Você é um mato, eu acho. Ué? Tentei roubar. Ele me driblou, cara. Confesso. Ele me driblou, cara. Driblou. Dibrado. Vibrauzinho, gaúcho. Também sai isso que fez. Meu Deus, finalmente! Finalmente, mais de 115, mano! Finalmente, 115, mano! Obrigado! Caralho, dei 70k só, velho. Será que eu falo ou não falo?
Fale. Fale. Mas também é DXT, né, pô? É cara, falou cara. Isso aí no início do jogo. Não, mas pô, olha só, falar, se você desse 50 cartas contra a DFT, eu também ia falar de Mandy. Não, mas cara, não, é sério, velho, isso. Eu tô muito tempo tentando buscar um 100k, velho, desde o ano passado. Obrigado, DFT. Obrigado, DFT, vocês tiraram... Vocês buscaram minha felicidade, mano. DST, né, meu? Será que eles estão em call lá na, no próprio time? Não tão, velho. Ah não, deve estar, só que a call deve estar fechada. Cara. De novo? Não, de novo não, mano. Um relâmpago sempre cai duas vezes no mesmo lugar, né, mano? Então não. Será? Relâmpago, um raio sempre cai duas vezes no mesmo lugar, mano. Não é não? Não é sempre, na real, não é sempre, mas há a chance dele cair duas vezes no mesmo lugar, mano. O cara ficou emocionado porque deu 115k no boneco. Né? Caramba, meu recorde foi 167, mas faz tempo que eu não faço tanto dano. Vou com meu pique conforto. Nossa, cara, eu tô justamente com o boneco que countera a Miranda, velho. É isso. Pode fazer meu Blue. Tá bom. Ou tu prefere fazer o Chatu junto com o teu tanque? Não, eu pego o Blue. Eu quero estacar, então não vou ficar. Não quero demorar muito tempo. Não. Tá, então tipo, tu estaca, pega os dois da tua lane e vou deixar o Blue, tu faz o Blue depois. Uhum. Porra. Deve ser Espen aqui. Eu não, né? Vou te ajudar no head não, tá? Mas é lixo. Não, é... Mas... Nossa, tem um... Aqui em cima é Espion e Trevant. Cara, vocês preferem... Nossa, eu cliquei sem querer em Hyper, eu ia perguntar. É, tá bom. Não tem muito DPS aqui. Então Hyper é bom aqui. Meu Deus, o Cursor fez um V2. É. O Cursor tá muito bom. Peguei um deles ali. Peguei um deles também. Sem ovo, tá? Uhum. E muito poke neles. Nesse cara aqui, velho. Ah, ele quer estacar. Matamos lixo. Tô sem ovo ainda. Estacou até a moto. Um bom flash. A Leafia pode voltar, tá? Então, cuidado aí. Então, nice stack. Falei. Ah, fui stack, maldito. Tô com 4 stack agora, velho. Minha Blissey foi stack, mano. Que é isso? Eu tô quase 7. Ai, não morre assim não, velho. Agora esses caras vão ficar doidos. Mentira. Tá matando o flango, cara. E chegou a moto. Leaf tá aqui ainda. Quem quiser invadir jungle. É, acho que é isso que eu tô invadindo. Eu acho que os caras do bot estão meio. Não, não, tô aqui. Peguei tudo, mano. Peguei tudo. Mirai não perdeu tudo. Você consegue fugir? Vai. Mirai deu ruim, mano. Mirai deu ruim. Olha, horrível, lixo. Como é que pode ser ruim que o moleque é todo quebrado? Pegando ele pela primeira vez. Não, nem é pela primeira vez, mano. O cara... O cara tem mais de ouro, pô. O cara tá em moto do redondo errado, tá ligado? Não é nem questão de maestria, mano.
O próprio cara, mano, tá imovendo os bagulho tudo errado. Ai, ai. Nice. Esperada! Nice. Ih, ficou preso. Pega a fruta dele, pega a fruta dele. Nice. Oh my god. Eles estão aqui ainda, a gente não vai descer não, tá? Cringe você, viu? Ainda errou. Eu tô pegando meu 9 aqui atrás, tá? Cringe você, cringe, mano. Tô 9. Dá start ali ativo aí. Ele esquece de estourar, velho, percebeu? Tem um leaf aqui. Aham. Uhum. Será que é lag? Porra, o cara aqui não sai. Estourar o quê, mano? Era o... Pontou, pontou. Ah, barulho de dor lá. Eita porra, calma. Porra, usei o smite muito cedo. Tem problema. Pô, dá pra ir nessa T2 aqui, velho. Tem mesmo? Tem três lá, tem três lá. E um deles é o Mirai, não um deles, e é 6 minutos. Não tem rampa. Oh, vai ficar faltando um pouquinho ponto aqui na T2. Ia falar vai ficar com 2, mas não, vai ficar com 6. Ah, oh, o Blaze quem subiu. Eu acho que o Blaze quem fez a nossa jungle meio, velho. Agora tá 1, tá? Eu tô chegando aí em cima, Fez jungle não, mano. A minha jungle tava respondendo agora. Cara, botando 99 no bode. Gastando skill no meu clone. Aquele bot lá vai ficar por anos, mano. Boa, oh, Blastoise roubou minha. Roubou a nossa kill, mano. Mano, é kill, cara. Não tinha seu nome ali. Kimba! Ué, o Crasso pegou essa aqui? Como? Eu sou o mestre, né? Pô, tinha a bomba de neoscarada, tinha a Hyper Voice e trouxe que pegou, mano. Nota ataque. Nota ataque à distância. Meu Deus. A parede salvando. Pô, mano, eu tô sendo suporte, mano? Eu e meu Speed estamos sendo suporte? Sim. Os ataques e o Speed tá... Ah, eu usei coisa muito cedo. O ataque e o Speed estão causando tão sendo suporte pro tanque, pô. Mano, eu preciso de DPS aqui, velho. Alguém me ajuda? Ajuda. Talvez. Ajuda a matar ali, Leafeon, mano. Não fica muito perto dele, não, mano. Agora desse cara pode ficar, mano. Vem lá pra lá. Tô quase de ult, velho. Eu entro nisso aqui. Eu tô de ult. Pra... Ai, tu virou. Ele virou cheio de ninja. Ulta agora! Caminhão. Ok. Opa! Vai ter uma Leafeon embaixo do teu. Tem Felipe aqui embaixo. Ou não. Ah, ataque! Isso pegou em mim, cara. A nossa Blissey curando a nossa Ciro full life. Então. Só ficar perto um do outro. Só pra atrapalhar minha cura. Manda o portal aí, Blissey. Aqui, ó. Vem. Ela vai jogar um ovo no céu e vai abrir o portal, tá ligado? Não deu certo, tentei. E esses caras aqui, velho? Deixa eu mirar aí, não. Ult do Miraido. Maluco? Tá doido? Tá maluco? Tá louco ali. Esse Miraido aqui é loucaço, velho.
Muito ruim. Ele tá louco, tá louco, tá louco. Ah, eu perdi minha passiva. Aí sou ruim. Ah não, eu vou clipar essa porra. Depois eu vou clipar. O que aconteceu, mano? Pô, isso aqui foi putaria. Ô, oh, pera. Deixa junto. Caramba, 2 minutos e 10, lembra desse time. Kimba! Ó, Blaze! Ah, eles estão fazendo meio, gente. Ali foi pra aqui. Quer dizer, é. Toma nada! Brau! Brau! Aí, mano! Ai, meu Deus, ali filmei o Toy, eu não morri porque minha Silvia é bro. Quem? Brasil, viu? Bora. Ah, vamos voar aí no meio, sei lá. Tinha 4 mortos, velho. Tinha 4 mortos, mano. Tinha 4 mortos, 2 pra spawnar, porra. Não, mas é 5 cinco no mesmo gol, velho. Vai muito rápido, cara. Não, não tinha muito ponto. Deixa ser medroso. Vai, tá por cima! Deixa ser medroso não. Iraidon ult! Eu vou morrer! Pera aí, gente, eu tô nada. Chegando aí, velho. Meu Deus, mano. Eu tô ultado pela Vice, mano. Olha meu dano. Então, não para de me dar dano. Ai. Ai, quase fudido. Pimba! É isso, eu vou pontuar no meio. Cara, não vai dar tempo. Então a Vera tá voltando. Então eu vou pontuar lá em cima. Pode pontuar, mano. Na real, ali não tá spawnando. Tá, não, mano. Yuri, como é que você tá? Vira aí pra não spawnar. Não liga assim, Yuri. Ai, como é fácil jogar de meus caras contra Miraido. Cara, ele sofre pra caralho. Meu Deus, a spawn dele está 0/2. Meu Deus, cara. Nossa, na verdade, o que fizeram foi de cara, mano. Pô, o Blaze foi putaria ali na top, tá? Eu vou salvar essa porra, viado. Eu não acredito que ele conseguiu fazer isso. Conseguiu fazer o quê, mano? Cara, ele tava com a porra do Blaze Kick carregado. Cara, o Zilma um participou nele. De 30 kills, cara. Ele deu um eject e capou o Blaze Kick. É o quê, ô... O Yuri, o Zima, é, tipo, ele usou o Blaze Kick. Pera, participei do quê? De 30? 30 kills? Né? Mano, é porque você olha, mano, olha o meu time. Por que meu tanque tem mais dano, tem mais kill que meu assassino? É porque o assassino é um ADC, velho. É simples essa resposta. É fala do tanque ser psicopata. Ai, essa build de clone é muito engraçada, velho. Tu bate e não dá dano. Tu só estoura os caras. Mas o dano final é tipo 60k de dano. 2,20, coloca aqui. É porque quem tu explode ele tem pouco HP, pô. Não, mano, eu vou expor esse cara, velho. Muito engraçado, mano. É tipo, ele conseguiu fazer o mais difícil. O que houve, velho, que vocês começaram a rir do nada? Ele usou o Blaze Kick de um lado, eu tipo, mano, eu fiquei na frente dele pra acertar, tipo, tinha como escapar. Ele flechou, pegou no meio de nós dois, não deu dano nenhum. O cara conseguiu errar duas vezes, praticamente. Era só de soltar o Blaze Kick, ele quis dar o eject por algum motivo. É, ficou no meio e não deu nenhum. Cara, tava treinando o play, pô. Não, pô. Pô, cara, era só ele soltar, tava carregadinho, tava eu e o Bolt enfileirado. Mais alguém tá com preguiça de começar a ranked do Honor? A ranked do quê? Do Honor. Mano, eu já comecei a jogar já. Parou, cara. Eu já tô com preguiça. Vai voltar tudo? Não, tu volta algum. Eu volto um zanque. Basicamente, tu volta um elo. Um elo inteiro. Se eu tava diamante 3, tu vai pra platina 3. Se eu tava platina 3. Nossa, eu acho que a exceção é lá no mestre, tá ligado? O mestre vai descendo um pouco.
pouquinho menos. Não, é, tu desce um pouquinho mais. Eu terminei essa Season Mestre 3, voltei Platina 1. Aí se tu termina lá nas cabeças, tipo Grão Mestre, Épico, essas coisas, tu volta Mestre. Sim, jogar no primeiro dia. Eu faço isso com Pokémon também, tá? Só que lá no primeiro dia eu deixo a pessoa jogar, se degladiar, e é isso aí. Pokémon pra pegar Messi no primeiro dia é um saco, né? Chato. Demais. Difícil de suportar. Meu bot pirou. Ó, aquele Rowlet de novo, aquele Rowlet lá de novo. É, mano. Meu bote pirou aqui. Calma, calma que eu vou carregar. Ficou maluco. Foi meu draft também. Não vem mais. É, não vem draft, a gente só tá pegando. Só tá pegando os low ela. O Bolt marcou uma screen pra hoje e os caras deram um desband, mano. Como é que pode? Quem que deu desband? É os caras, acho que é DB. Putz, acabou com o time dos caras. Eu vou estacar. Antes de começar. Falaram, não, tá doido? Foi jogar contra o Levato? Eles tiveram medo. Não bebi? Eu vi no olhar deles o medo. Mãe, posso dormir na sua cama? Estou com medo do Levato. Eles estavam. Tô indo embora. Ouvi. Peguei tudo aqui. Tá muito ruim, cara. Eu jogando no laranja eu consigo pegar essa foto. Quanto laranja, mano? Caralho, vocês falaram, não. Vocês falaram, eu tô laranja, eu fiquei laranja agora, mano. Não, pô, vocês não viram o time, não? 1 minuto e 6. Sei lá. Mas, cara, é BR. Ah, eu tô verde. É BR, mas eu tô laranja. Caralho, eu flechei. O Gengar nível 4 flechando e os caras flechando. Pegou 5? Pega. Pega aqui. Eu pego, eu pego. Joga pra cima deles aqui. Peguei 3. O Gandalf tá aí, mano. Como é que vocês estão? Nossa! Meu Deus! Eu pensei que o Gandalf tava bot, mano. Do nada me brota um Miraidon. Né? Kimba! E morre. Ah. Quer matar o outro. Pimba! Aqui eu enlouqueci, aqui eu enlouqueci. Eu boto pé que o meu jogo não tira esse escudo dele? Cara, como esse Miraidon não morreu assim? Aí, seu! Cara, como é que ele foi, como ele morreu assim, mano? Ele foi pegado pelo Buzzor e tomou um Ember na boca. Ele tomou muito dano, cara. O Gengar pegando os farms, velho, meu Deus. Cara, ele não tomou tanto dano não, mano. Ele só tomou um Ember. Ember dá o quê? 500 de dano? Mas... Não o Mystical Fire que dá 900 e pouco no nível 7. Mas eu acho que o dano maior foi da porra do puxão mesmo do marombado aqui. Do marombado. Cara, eu quero estacar, velho. Esse cara não deixa acho... estacar. Mano, tu quer roubar um blue, velho? Não, tu não vai dar tempo mais. Não, eu tô lá na minha torre, velho, não tem como. Que sinto. Ah. Peguei a grande. Ó. Caralho, tá, mano. Tá 9 já. Tu não precisa de mim mais. Já tá 9. É assim, aqui eu mando pra frente. Tá fugindo. A gente esperando ele usar a skill dele pra juntar assim. Uhum. Toma. Ah. B. C. Caralho, ah. Nossa, foi a nossa parada, velho. Perdeu. Tem um momento agora fazendo. O Rupa jogou portal pra ele subir aí. E tem dois bots aqui, velho. Eu vou apontar na cara de vocês, né?
Caralho, cara, é? Levato tá lá, mano. Como eu levato, eu consigo defender. Pimba! Pimba! Meu Deus. Foi evaporado. Ah, eu tomei o stun do Regilec, não consegui resetar. Laranja tá foda, velho. Meu reset já tá conseguiu de defender, mano. E defendeu. Laranja tá foda? E tu aí fazendo quadra kill? E você fala que tá foda? Porque é bustle ali, né, cara? Ah, mano, como que eu não consegui pontuar 3, velho? 3 é ótimo, 12? Mano. Ah, é. Ele tomou flash, mano. Manda o portal aí, ó. Eu dei aí. Um flash. Oh, oh. Não funcionou. Daqui a pouco vai ter um item que chama portal. Ataque, eu errei. Daqui a pouco vai vir o portal do mundo, mano. Vai. Nossa. Meu Deus! Aí, revolta foi moleque. Mano. Caralho, muito bom. YouTube, como é que vocês estão? Inocente. YouTube, como é que vocês estão? Cara, eu desviei da flecha e o cara acertou, hein? Tira que é maravilhoso. Pá! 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 É pra onde? Tô chegando aí no bot, tá chegando aí no bot. Flechou, flechou, flechou. O desse lá flechou, hein? Pá! Meu Deus. Flechou muito agora. Tá flechando, mano. Ele tá dando insta... ele tá dando altas flechas, mano. Não, o cara, eu tô lá em cima? Beleza. Estranho. Ô, fela da... Mãe. O Fox não tem que pontuar. Ué, jungle já tem a jungle, não tem pra que pontuar. Deus, cara, que skill esquisita. Mano, era over, cara. Meu Deus! Eu fui dar flame charge, eu lutei! Tá trolando porque não apontou 50. Exato. Aqui ficou evidente. Não, ponto não. Olha o desrespeito. Levou pro coração ainda. Ô, mano, pega esse metagross aí, fazendo favor. Olha o Ru pra trás. Mano, eu sou um porra, velho. Eu sou um ninho. Eu botei ele no meu, que flash, flash cara, foi esse, velho? Eu ainda fiz história. Troll, né? É que o problema é que tinha um Mirai lutado, né, mano? Caralho. Eles deram base. Ai. Tudo, mano, é que tinha um Mirai lutado, mano. Eu não consegui mesmo meter a play ali. Vai pra onde, amigo? Roda mais que da casa própria. Ô, bora. Ele lutou 2,50. Ó, o Miraidon. Ah! Ah, ele não morreu. Ah, ele tava com shield, por isso. Meu Deus, o tadinho do Rupa. Tadinho ainda, mano. Ninguém mandou ficar aqui. Ele é uma peste. Ah. Nossa. Foda. Trollado. Nossa. Faz isso aí. Antes que o tempo acabe. Eles vão roubar pra caralho, não vão? Não. Esse não, esse aqui é alto ataque. Startei. Coloca o portal pra defender. Ai, tô pra caralho. Pô, vocês também. Cadê esse dói? Só vai roubar? Então vai. Melhor comigo não, mano. Por que eu tô preso? Tchau pra vocês, eu vou pontuar.
Mata esse cara? Não sei. Eu mato, mano. Mas... Ah, roubou, mano. Pô, ainda eu esperei. Ai, cara. Ai, não tô mais tão maldito. Solado! Hora de girar pra cima dos caras. É, tomei 6k. Mano, o Miraido foi solado pro Model Fox, que porra é essa? Arma de giro? O cara encurralado na própria base, isso é muito bom mesmo. Caralho, meu negócio pegou aqui. E o Band, amiga? Imagina pegar a Miraidon e ser estompado por um Gengarlane. Então. Ah, mas o Miraidon era. Era jungler. Ele tomou. Mano, ele foi rolado naquele top, pô. Imagina se esse Dorian perder todos os smites, cara. Meu Deus também. É o quê? Esse Dorian pegou um smite, cara. Não garantiu nada. Pô, mano, aquele Rayquaza eu tava com boosted do Wamp, mano. Eu dava quase o mesmo dano que a flecha. Pô, mas ali embaixo era muito dele que ele rege ali. Ele tava morto, velho. Ele tava morto? Tava, eu matei ele. Por que tu fez isso com ele, cara? Porque é um desse boy, velho, merece. Ele mereceu, né? Tá bom. Ele mereceu. Ele merecia, né, mano? Não fala mal da corujinha, vai da corujinha. Corujinha morreu, velho. É que, tipo, naquela hora que você estava no objetivo embaixo lá com o Miraidon, eu lutei e fui direto na coruja. Tadinho. Você não tem pena, não, mano? Não, quem tem pena é a coruja. Ele nem tava com a build da perna. É. Ela que tem pena, velho. Sim, do FR. Eu sabia que você ia fazer isso daí. Eu sabia que você ia fazer ah, isso. Ah, mas tu levantou, né, velho? É o quê? Tu levantou. E eu cortei. Não, não reclame da cortada quando você levanta. É, você levantou a bola pra mim, velho. Mas eu sabia que ia ter isso, cara. Não era nem cortada, mano. Oh, pô. Ah, o Botos caiu, mano. Não, resetei, é diferente. É estranho, mano. É que nem idiota, cara. Cara, eu rabiscando meu desenho porque saiu feio. O cliente que ele estava tatuando. Nossa, merda. Podre. Zico, você não tava com quase 2.000 pontos? Eu perdi tudo jogando solo key com o aleatório do Mazo, mano. Que triste. Caralho, Zico. Você tá basicamente perto da minha quantidade de pontos e eu simplesmente não tava jogando. Sim. Triste, hein? Você perdeu bastante pontos. E o Andromeda não aceitou... Pô, passa o Lidia pra mim, não quero dar ban, não. Não quero dar ban, não. Ah, não, muito trabalho. Fogo de banho pra mim nascer. Pô, mano, o Andromeda não aceitou. Será que caiu a luz dele lá, mano? Cara, tem um tá de Makoto aqui que começou a me seguir, pô. Aí, voltou. Pô, eu achei que ia demorar mais, velho. Fui beber água. Deu Instafila, pô. Deu Instafila. Achei deu que... Instafila. Achei, que... de achei que ia demorar mais, fui beber água, velho. Deu Instafila. Ih, caralho. Olha o Gui Power lá, mano. Usou, mano? Bane de Blastoise, hein? Ah, não vai dar tempo? Vai levar a tempo. Não deu tempo. Tá no sangue, né? Bane Mewtwo. O chip que é nosso, mano. Mewtwo mesmo?
Ah, sério? Eu queria ir de Target ban, mano. É target ban, target ban. Obrigado, Takahashi. Vai, me dá a target ban, vai. Obrigado. Ai, velho. Pega bastante. Cara, jogar de boizão já tá fudido, né? Você fala isso. Slowbro, Buzzola. Perfeito. Aqui já pega aquela Clefable, né? De cria. Então. Aquela Sylveon. Quer passar Sylveon pra bot e puxar uma Delphox junto? Depende do que vai vir, velho. Vocês querem árvore ou crustáceo? Cara, eu acho bom. Acho que árvore. Árvore decidua aí. Depois Júlio longe. Árvore decidua aí. É, com o Gardevoir lá? Ou Veno. É mamute ou um Gudra. Ou Veno, é, tem Veno também. Vou pegar Veno, Veno é mais safe. Pode trabalhar pra. Blaziken Jungle. Cara, minha música. A música do meu jogo só parou, velho. Do nada. Eu não jogo com música então, nem. Desconheço isso daí. O jogo. Desconheço o jogo. Não. Eu vou de Sludge Bomb aqui, velho. A única coisa que eu sei é que o Pikachu é o único que fala o nome dele mesmo. De resto. Aí eu pego o teu Blue, Zimo? Pode pegar. Aqui eu vou trair Rasdão um pouco. Fique à vontade. Fique à vontade pra trair Rasdão. Tem minha música de trair Rasdão. É basicamente a última antes da. Da saideira, né? É uma antes da saideira. É a última antes da saideira. A saideira tem que ser o Pikachu suporte. Ontem foi sem Pikachu suporte e na saideira a gente perdeu. Exato. Porque tava sem o. Skill sem vida. Perfeito, tá escolhendo alguma coisa. Vou escolher alguma coisa de alto nível. Meu Deus. Quando vem assim, me dá até um medo. Isso é um bagulho absurdo. Jogar o foguinho. Sai pra lá. Ele desistiu já. E simplesmente pegar na queimadura. Peguei. Nerdamos o cara e o cara pega mais nível. Pode, cara. Que isso, mano? Puxa pra trás, beleza. Peguei tudo, tá? Ok. Pegaram cura. Vira neles.
O Boas Rolho tá com zero stack aqui ainda. Tão descendo, pelo L deles. Pontuar aqui mais. Ai, velho. Blaziken tá descendo. Tô quase 7, velho. Mais um barulho que meu 7. Blaziken bot. Cadê a skill? Então. Castou flash. Eu sei. Descendo. Fica de olho se eles vão fazer insta. Baixou ele. Estão fazendo insta, estão fazendo insta. Peguei. Boa, Vênus. Cuidado com o Baixou aí. Mal, Bazula. Deitado. Gastou flash, Bazoli. Tô sem greve, tá? 2 segundos. Mas todo mundo tem flash no treino dessa porra, né? 30. Foda-se. Laser que é bruto. Apenas. Você pe... não peguei, não fui pegado. Não fui pegado, é ótimo. Gastei ult aqui, tá? Tá bom. Eu pensei que veio splash pra tu pegar outra ult. Ia ser bom. Mas tá. Cara, bom. Ia ser maravilhoso se fosse splash. Mano, ainda bem que ninguém viu que eu flechei e eu não vi, e eu esqueci que eu não tinha salar bem. Tu flechou por flechar. De maluco. Não, eu ia dar flash e solar beam, aí quando eu fui ver, o solar beam saiu. Aí eu vi que tava em cu. Só tinha o flash. Só tinha o flash, é. Solar beam tava em fase. Eu tô chegando aí, velho. Eu chego com ult. Tão fazendo. Vira neles, bate neles, não bate no objetivo. Guarda ult. Mas eles bateram no objetivo e perderam. É isso. Deixa eu tocar, não? Ah, eu bom. Tenho ult, velho. Acho que dá pra... Sem jump ainda. Sem jump agora. A Gard tem ult. Não, a Gard ultou no objetivo. Ela ultou no objetivo lá, no Regelec. Tá então, na mira, tá na mira. Boa. O commit foi muito bom aí. O que foi muito bom? O commit. Só vamos repor. Volta, né? Velho. Já tá bom, já tá bom. Tomei ult de Slowbro, tá? Tomei guard também. Gente, era só sair, velho. Eu tomei ult de Slowbro. Não, tô falando os outros dois. Os outros dois. Deixa eu preparar nível. Não é meio foda também. Estão pressionando, tá? Dois Holy Blitz e Blaziken, muita gente. Tá com 5 no top. Queria ter dado resposta no bot. Eu dou a resposta. Eu vou fazer bot. Dá squat pra ir. Vou fazer o tio. Ah, eu errei. Só guardei o tô já, tá? Mano, eu acho que eles estão com raiva de mim, sabe? É de mim? É porque dois não conhecem. Um puxa de um lado, o outro puxa do outro. É nosso já.
por aqui ninguém faz. Eles vão querer forçar bot, provavelmente. Ah, não tem ninguém. Se eles forem forçar bot. O Reg pode entrar no meio dele. A gente força a bot, pô. A gente força a bot. Cuidado com o outro. Agora deve ter ult. É. Ela lutou. Ok. Tá bom. Guard ult. Só joga pra trás. Mano, não. Fugi desse. Olha o ult do Slowbro. Ult Slowbro dá pra mano, voltar. Mano, gente, para não, de trazer. Para de trazer os caras pra mim, velho. Cara. Se eu não usasse o Surf, eu ia morrer, né? Pô, mas antes tu morrendo do que eu, velho. Esse ponto não é o ult do Vibe, correu o cara pra longe. Se não tivesse a ult do Slowbro ali, você não tinha morrido. Não, tu empurrou o cara pra mim, velho. Tô fazendo, tô farafando, tá farafando, tá farafando. É isso. Bela farofa, velho. Jogaram muito. Cara. Caraca, 10 para 10, 10 para 11 certinho, mano. Que maluco que precisa ser no horário certo, obrigado. Caralho, o Boys Hold não fez nada, tadinho, cara. É. Cara, é isso que dá pra pegar Boys Hold. É por isso que eu falo que, tipo, Blast. Da First Pick Blastoise é muito melhor que Boys Hold, velho. Nossa, eles foram completamente nerdados no começo do jogo. Sylveon, Blastoise. Ainda, porra, eu peguei 6 rápido também pra ficar dando gravity. Peguei a Sylveon Degoise ali. Cara, se o meu boneco tivesse 1 de dano a mais no início do jogo, a gente tinha dominado completamente o bot. Como não tem? Pô, mas a garra dos caras tomou muito gap, velho. Cara, eu cheguei lá e salvei a bot, velho. Salvei ele de novo. Não, teve uma hora que, tipo... É, a árvore morreu, eu consegui matar a Garden ainda no 1v2. Bem, salvei ele de novo, o que a gente faz, banir? Aqui é saideira. Aqui é saideira. Coisa maluca, pô. Eles vão banir Blastoise, será? Se ele não blane... Ah, tá. Ele não vai nessa Gardevoir aí, só pra tirar onda. Não, vou banir Gardevoir só pra tirar onda, vai. Eu tirava a Bliss aí, mano, só de duas. É só pra ela se sentir importante, né? Vou tirar. Ele devia ter tirado Clefable, velho, em vez desse Miraido aí. Já, puxa... É, não sei. Pode mostrar? Mano, dá first pick Bliss aí, velho. Eu não vou de Bliss aí não, cara. Não. Então não, pega não. A árvore, pega a árvore, vai. Foda-se, vai ser isso aqui. Vai ser first pick. Ô, louco. Os caras já pegaram Azumarill, velho. First pick, Bliss. É isso. Eu vou melhor draft. Ah, covarde. Claro, covarde. Covarde, é? É tão covarde assim, mano? Que se eu puxar isso daqui, mano, o que você faz? Covarde. Pegar um pouquinho de lane aqui, tá? É isso. Eles vão sentir gosto. A pica da gente. Gosto. O combo pica-rola lá em cima vai acabar mesmo. Quando que a gente vai fazer a compra do Mamo Picadura? Pô, essa também é diferenciada, tá? Fazer confe? Vai fazer confe? Vai fazer confe de charme? Não, não vai, né? Tá com medinho. Vai fazer confe de charme! Eu sabia! Ai, os caras são muito medrosos, mano.
Eles estão com medo de perder pro Grident. Puxaram Confei de Charme, Zoro e Mewtwo. Aqui tem que ser. Esqueci o nome da skill, Volt Teco. Não, me recuso. Meu Pikachu não joga com esse tipo de skill, não, cara. Tá bom, pode ser que seja. É bom de mim. Pode ser que seja. Tá bom. Se você não ir com essa skill e tomar no cu, não reclame depois. Não, na saideira não reclamo de nada. Eu não posso nem falar disso, velho. Olha o boneco que eu tô. Ah, isso aqui é um crime. Amigo. Fica agindo igual palhaço, mano. Ah, eu sabia que ia puxar Zorico. Cara, tá querendo apelar só por causa que eu tô cara. Parece que ele tá falando com criança, né, velho? Cara, ele te conhece, velho? Sim, me conhece, esses filha da puta. Namorado. Esse alombado. Sabe de onde esses caras são, mano? Da onde? Do bonde da nível 2. E quem caralho é nível 2? Mano. Mas só você conhece, cara. Ninguém te conhece. Bonde da nível 2. Quem caralho é nível 2, porra? Não, cara. Vocês conhecem, mano. Vocês já caíram com um tal de Sasuke nível 2, mano? Não. Esse é conhecido do Tega, velho. Então, esse cara, mano, ele tem um grupo do Discord que se chama Bonde Nível 2, mano. E esse espírito é da puta agora. Ah, o Sasuke Nível 2 eu conheço. Esse é full troll, esse cara aí. Então, mano. Além de ruim, é troll, velho. Monogreninja, mano. Ah, aí, eu sou ruim. Pô, mano, real, mano. Se tivesse uma Blitz, eu iria de pulinho, mano. Mas não tem. O Slow deu flash. Peguei aqui, os caras pegaram o farm aqui. Mano, por que eu tô laranja, velho? A Conf indo lá pro. Ah, eu sou ruim demais. É isso. Pô, foi todo mundo. Foi todo mundo atrás do Griffith. Tem 3 no top. Meu Deus, você vai de frente? Sério? É a única skill do Brock que presta. Ah, meu Grident aqui nível 3 ainda. Mas tem flash, mano. Pô, todo mundo lá pra diagonal de eu esqueço que não tem cura também. Joga na calma. Cara, ele roubou meu Blue, tá? Só que isso daqui não vai me impedir de pegar nível 6. Ô, louco. Ai, pô. Caralho, tu finalizou onde, velho? Otário. O meu time também caltera, invade. Opa, eu vou nesse meio aqui, velho. É isso. Pode ir, mano. É, não tem meia. Não tem nada. Meu passo não tá nível 7. Agora vocês estão querendo jogar certinho, mano? Ah, mano, qual é, velho? Aí, cara, porra. Maldito. Ah. Eu tô 6 pelo menos. Gostou fúrio. Nem 70 de mais. Ah, eles subiram tudo? Ah não, tem 2 bots ainda. Ah, não dá. Faz o objetivo. Ah, o Zoro tá aqui.
Ai, ah, eu laguei, velho. Ô, mano. Mano, eu laguei, cara. Eu laguei, mano. Esse lag foi o pior lag da história, velho. Não, nem foi, cara. A conf soltou, mano. Não, o foda foi que eu laguei, tá ligado? Eu não consegui dar mais nada. Eu fiquei parado. Não consegui dar nenhuma outra skill. Eles estão tudo top, velho. Que só é sem graça, mano. Mano, se você flecha, eu também flecho. Justo, né, mano? Ai, tá bom, mano. Sei que vocês me amam, velho. Peraí. Pô, mas aí meu Talon Flame eu tô na minha parede, velho, na cara dele. Trollaram. É foda, tá... esses mimes. Alexa, desconectar. Tá bom, mano. Fata. Tá carente? Ah, esse meio tá dando dano. Caralho, Zoroark tá 18/2, ó. Mano, ele tem uma conf no clu, né? O cara pegou a skill inteira do time dele. Minha mãe é chata, velho. Que foi? Só clicar atente novamente. Só apertar OK. Porque ele vai aparecer. Tente novamente, porque aí é erro de conexão. Bora fazer isso aqui. Acho que nem vai dar tempo de fazer. Boltz? O Boltz caiu. Eu vou ter que voltar lá. Olha que rejar esse fudido, velho. Os lobos miltou? Caralho, velho. Alguém ajuda aqui no meio, não sai do meio não. Chegando. Ai, caralho, mano, ele tá de focos e com uma bomba no cu! Imagina tiltar na saideira, velho. Cara, não, na saideira eu tô querendo me divertir, mano. Mas os caras querem jogar tão sério que os caras jogam de focos e confi. Ah, mas isso aí é. Deixa os caras. A saideira é nossa, cara. A saideira é nossa, não é dele não. Draft. É porque é draft, tá ligado, né? Se fosse normal game, não estaria tão puto. Mano, o pior... Tá, faz sentido. Sabe o foda, velho? Se a gente tivesse um defender de verdade, a gente nem estaria tão atrás. Ai. Ai, só mais um pouquinho pro 13. É um Slowbro morando na jungle. A gente tem que ir lá em cima, velho. Acho que nem vai dar. Eles não vão fazer. Estão fazendo, mas acho que não vai dar tempo. Vai, velho. Ah, dá tempo. Dá tempo sim. Olha lá. Também utilizando. Bota só o boss, os bosses. Bota pra base, bota pra base. Eu tô morto. Só tá eles dois vivos.
pegar mais uma ult. Calma aí, como é que eu vou pegar mais uma ult aqui? Tá, tão batendo, tá? Tão batendo. Tão batendo pra chamar. Eu tô com o meu tio aqui embaixo. Eu levei o meu. O meu eu levei. Ah, meu tio é roubado. É isso. Ah, vai se foder, cara. Agora dava pra ganhar, mano. Se tivesse mais tempo a gente ganhava. Quantos pontos a gente tava atrás, velho? Mais de 200. Mais de 100. Mais de 200. Cara, eu tava... Cento e pouco. tava de stack e não dei dano, velho. Pô, essa. Saudades do tempo que o Mime era roubado. Porra, teve uma season que tava brincadeira. É, foi depois do rework dele, velho. Ele ficou roubado. Saudade do que a gente viveu, mano. Agora ele dá like, né, ô filha da puta. Só falta ele vir no meu privado do Discord, mano. Tenta lá, fala assim. E aí? Gostou da vitória? Não. Parabéns. Eu vou chegar e falar, mano. Chegou e falar, mano. Tomou stomp pra poder querer puxar boca. Pra poder querer apelar, mano. Contra um Pikachu suporter. É, um contra Pikachu. Contra Pikachu suporte e um Grident e um Mime ADC? Quis apelar contra um Mime ADC? Não, tá bom, os caras só picaram o Mewtwo, acho que de primeira, cara. Não, mas puxaram o Zoro com Conf, hein? É, caras bons. Ah, Zoro com Conf é mais um desvio de caráter do que qualquer outra coisa, mas. A gente não conversa disso agora. É isso, vou nessa. Também vou. Boa noite. Beijinho na bunda de todo mundo. Mano. Tararara.